Oi, gente, tudo bem com vocês? Estamos aqui de volta para mais uma palavra, para mais uma mensagem e eu espero que vocês estejam bem, tá bom? Então, assim, já vamos começar já. Tá um pouco de barulho aqui perto hoje, pessoal andando de moto para lá e para cá, então, assim, deixa o barulho para lá, deixa os barulhos para lá e vamos focar aqui na palavra. Então, enquanto a gente roda a vinheta, vai pegando sua Bíblia e a gente já volta, combinado? Bora! Fala pessoal, graças a paz, tudo bem? Hoje você está na luz. Oi, gente, voltamos, já tá com sua Bíblia na mão, né? Então, assim, sem demora, já vou passar uns recadinhos e a gente já vai pro que é importante, a palavra. A partir de segunda-feira, na verdade, tenho um recado para vocês, né? Eu te recebi a incumbência de divulgar um novo quadro que começa a partir da segunda-feira. A partir de segunda a gente começa um novo quadro aqui no YouTube. Ele vai se chamar Gente Como a Gente e vai trazer mensagens de várias pessoas para vocês. Então, assim, não perde que é um projeto bem legal. Eu tenho certeza que vocês vão adorar, tá bom? Combinado? Então, a partir de segunda tem esse quadro. Às quarta-feiras, o quadro do que o Luiz Felipe tá colocando, vamos falar sobre, vamos conversar sobre, e onde ele traz filmes, vídeos e outras coisas assim, traz um pouco para o panorama e para a visão um pouco ali do que quer expor, do que muitas vezes a gente não consegue ver, né, numa visão assim diferente, beleza? E esse aqui de sábado, que sempre continua aqui, às vezes a gente ficou um pouquinho assim separadinho, mas o Júnior já explicou para vocês no vídeo passado, então bora, vamos lá para a palavra. Já e sem demora, já abre aí sua Bíblia no livro de Salmos, capítulo 9, versículo 10. Não, vamos começar no versículo 9. Versículo 9 e 10. Eu vou ler para vocês, tá bom? Vamos lá. O Senhor é refúgio para os oprimidos, uma torre segura na hora da adversidade. Os que conhecem o teu nome confiam em ti, pois tu, Senhor, jamais abandonas os que te buscam. Eu vou falar um pouco da experiência que eu tenho vivido e de o que tenho vivido nesse momento e um pouco do que eu vivi há uns tempos atrás. Problemas, adversidades, dificuldades e tristezas a gente sempre sofre. E às vezes essas tristezas, essas adversidades, esses descontentamentos, eles chegam num momento que gritam tão forte na nossa vida, o barulho deles é tão forte que a gente não consegue se concentrar e a gente não consegue fazer aquilo que a gente deve fazer. Por exemplo, aqui em casa tem um pessoal andando de moto, então tá um barulho muito grande lá fora. E quando a gente tá lendo ou tá assistindo alguma coisa aqui dentro, às vezes esse barulho nos desconcentra. Os barulhos das nossas preocupações do dia a dia, as obrigações do dia a dia, às vezes nos desconectam daquilo que realmente a gente deveria buscar uma conexão. Por exemplo, eu tô fazendo meu devocional. Ainda comentei com o Getúlio, né, com o Júnior, quem não conhece é Getúlio Júnior, então chamo de Júnior, tá? Com o Júnior esses dias eu falei assim, minha cabeça não para. Eu tô fazendo o meu devocional e ela pensa nas contas, ela pensa nos filhos, ela pensa na escola das crianças e pensa no amanhã e pensa no que aconteceu e nas tristezas, na dor no coração e pensa em tudo. E eu não consigo me concentrar. E aí ele falou assim, você precisa com que esse barulho da sua cabeça não venha te atrapalhar naquilo que você precisa fazer no seu devocional, no seu momento de oração, na leitura da palavra, no momento da leitura do livro que você está lendo, porque todos esses barulhos, todas essas coisas, elas vêm para nos desconcentrar. Uma mãe deixa com que o barulho das preocupações com os filhos te desconcentre ela. O pai, a preocupação dos filhos, a preocupação das contas e tudo mais desconcentre.
barulho da dificuldade da faculdade, o pensar no futuro, faz com que a gente nos desconcentre daquilo que a gente deve fazer. Então a gente deixa realmente de fazer deixa com que esses barulhos não nos impeça de buscar uma conectividade e uma intimidade maior com Deus. Porque no meu caso, quando eu cheguei a não conseguir fazer os meus devocionais, porque a hora que eu sentava, minha cabeça pensava em todas as coisas e eu chorava, ou eu ficava triste, ou eu simplesmente, em vez de anotar minha leitura, eu começava a anotar coisas que eu deveria fazer, coisas que eu deveria pensar e tudo mais, o trabalho, casa, e o devocional passava e o tempo, né, que eu tinha reservado passava e eu não conseguia fazer. Então eu deixei com que isso atrapalhasse esse momento. Então eu peguei, parei e orei. E falei assim, meu Deus, o barulho da minha cabeça tá tão alto que eu não tô conseguindo. Eu não estou conseguindo me conectar com o Senhor, eu não estou conseguindo dizer aquilo que eu preciso, eu não estou conseguindo estudar, eu não estou conseguindo ler, eu não estou conseguindo meditar. Eu preciso que o Senhor me ajude. Eu preciso da tua força, eu preciso da tua confiança, eu preciso que o Senhor me ajude, que neste momento eu possa simplesmente confiar e entregar tudo, e como se paralisasse o mundo lá fora para que eu me concentre aqui. E é isso que a gente tem que fazer. A gente precisa confiar que Deus fará tudo pra gente. Que Deus está cuidando dos detalhes. A gente precisa orar, a gente precisa caminhar. O que cabe a nós, a nossa parte a gente faz. E o resto, Deus age. A gente precisa primeiramente entregar o que é dele e confiar nele. E o resto, ele nos ajuda a cumprir. Então, quando você passar por este momento, ou uma tristeza, algo muito triste aconteceu na sua vida, como aconteceu na nossa e em tantas outras pessoas, quando as dificuldades, as adversidades, elas vierem tão fortes na sua cabeça que você não consegue parar, você não consegue entregar esse momento, você não consegue orar, você não consegue clamar, você não consegue meditar, pare e peça para Deus, meu Deus, me ajude com que as vozes lá de fora não atrapalhem esse momento contigo. Eu quero buscar a Senhor, eu quero aprender mais de Ti, eu quero ouvir a Tua voz, que as vozes lá de fora sejam tão pequenas e tão baixas, que elas não interfiram que a minha voz, o meu clamor e a minha oração seja muito mais alta do que as vozes que tentam me atrapalhar. E Deus dará para você essa amplitude de voz, vamos colocar assim. Ele dará para você essa confiança, essa ajuda, esse momento de acalento, né? Que ele te pega no colo e te ajuda. Ele sabe do que você precisa. Deus sabe de tudo, Ele sabe o que passa no seu coração, ele sabe o que passa na sua cabeça, Ele sabe que você precisa disso, Ele sabe que você precisa daquilo, Ele sabe do que você busca, Ele sabe de tudo, mas Ele quer ouvir de você falar, Paizinho, me ajuda, eu não tô conseguindo, e não tem nada de errado, e não tem vergonha em falar, meu Deus, eu não consigo, preciso de ajuda, não há nada de errado. Nós somos humanos, somos falhos e somos pequenos perante a Deus e Ele tudo pode. Então que a gente consiga confiar e entregar para Ele, falar assim, meu Deus, eu não consigo, mas o Senhor consegue. Eu não posso, mas o Senhor pode. Eu não estou conseguindo, mas se o Senhor me ajudar, eu consigo. Então, que a gente consiga depositar a nossa confiança e olhar realmente para esse momento como o momento de você chegar para Deus e falar assim, meu Deus, tá difícil, ajuda eu. Ele vai ajudar. Então, que a gente possa depositar nossa confiança toda nele, independente do que está acontecendo com você no momento, se seja problema de saúde, financeiro, perdeu alguém especial, perdeu o emprego, desemprego, o que seja. Confie
no Senhor. Entregue a Ele. Ele te ajudará em todos os momentos. Eu quero deixar para vocês aqui um trabalho de casa, uma lição de casa. Igual a gente fazia lá na época de escola. Eu quero que você medite em 3 outras passagens onde fala sobre confiança, em nós confiarmos em Deus. Seria Salmos 56:3, Salmos 37:5 e Salmos 32:10. É uma coleção de salmos para vocês e esse que a gente leu. Medite, confie no Senhor, Ele está cuidando de você e nunca te desamparará. Combinado? Pense sempre nisso. Tenha no seu coração a certeza do amor de Deus por você. Tenha no seu coração a certeza da vida eterna. Tenha no seu coração a certeza de que as coisas que acontecem aqui vão passar. Quando nós formos para a vida eterna, não haverá mais nada. Então, que a gente possa viver aqui sempre com esperança de um momento melhor, sempre confiando em Deus que o melhor Ele vai fazer e Ele nunca vai desamparar a gente, tá bom? Então, assim, muita força para você, um beijo grande, que Deus abençoe vocês sempre. E não esqueça de reservar sempre um momento para você ter uma conversa com Deus. São momentos, assim, incríveis e preciosos, tá bom? E eu já deixo um convite aqui para a gente encerrar. Se vocês tiverem algum assunto ou algo que vocês queiram que a gente fale com vocês, deixa aqui no comentário que a gente fala. Já adianto que a gente não vai falar sobre política, já adianto que a gente não vai começar a criar conflito nem confronto por aí, porque a gente não tá aqui para criar nenhum tipo de desavença, a gente tá aqui para levar a palavra, tá bom? Então, às vezes, eu quero uma palavra de ânimo, eu quero uma palavra de incentivo, eu quero uma palavra de alegria. Eu tô muito alegre, eu quero ouvir coisas alegres. Deixa aqui pra gente, a gente traz pra vocês, tá bom? Um grande beijo, fique com Deus e até a próxima. Não se esqueça, pense sempre nas coisas boas que Deus ainda tem pra fazer, tá bom? Tchau, tchau!